penúltimo dia do calendário do Advento, dia 23. Chata. Eita. É o quê? Meia. Tá junto. Meia de Natal, Ed. De Rudolf. É. E o cachorro acorda e vem pro tapete da sala, ó. Meu cachorro. É. Cadê ele? Eu tenho o shiny desse. Bom dia, bem-vindos a mais um Vlogmas. O dia já começou na loucura aqui, porque tá chovendo. Eu não vou andar com Simba na chuva. Deixa eu ver se tá chovendo muito. Não, tá não. Quando eu olhei antes, tava chovendo mais. Mas não vou andar com Simba na chuva, né? Será que dá pra gente ir, Simba? Bom, agora o Ed já foi pra escola, eu tô aqui na janela que eu vou dar tchau pra ele. Então, talvez se parar, se não voltar a chover, então eu vou andar com o Simba. Porque eu já estou pronta, eu não vou trabalhar. Hoje eu vou. Tô livre, já tô de férias. Simba tá aqui esperando ele aparecer na janela, né, Simba? Você vai dar tchau também? Hoje eu já tô de férias, já não trabalho. Ontem foi meu último dia de trabalho. Então, hoje tenho bastante coisa para fazer, assim, né? Preparativos, arrumar as coisas e tal. E uma das coisas é eu vou na cidade dar um jeito nessa unha. Então eu vou fazer a unha, tem unha marcada. Então tenho que sair daqui com a hora certa que eu vou de ônibus. Hoje o Ed teria aula de tarde também, mas como é o último dia. Tchau! Mas como é o último dia de aula, eles botaram só de manhã, porque é, né, dia 23 de dezembro, a véspera da véspera de Natal, e as crianças ainda estão tendo aula. Vim andar com o Simba. Tá chuviscando só um pouquinho. Mas dá pra ir. Melhor do que, né, deixar o bichinho sem passear. Se tivesse chovendo forte e tal, não botei nem roupa de chuva nele, nem nada. Então tô indo aqui rapidinho pra poder depois ir fazer minha unha. E o Ed já tá bem melhor. Não teve mais febre ontem, hoje. Graças a Deus. Ele tava só hoje com um pouco de tosse, o que ele não tava ontem. Mas ele, eu perguntei, né, se tava doendo o peito ou se tava doendo alguma coisa, ele disse que não. Então, enfim, deu o remédio da tosse antes dele ir pra escola, depois tomou café da manhã e ele foi. Mas como hoje também é só de manhã, aí hoje, né, como eu vou pra cidade fazer a unha e, né, se der tudo certo, eu volto. Antes dele voltar para casa, ele vem almoçar em casa. Eu mandei ele hoje com um relógio, né? Porque caso aconteça alguma coisa de atrasar e tudo, eu não estiver em casa na hora que ele volte pro almoço, eu posso me comunicar com ele. Então, mandei uma mensagem para a escola também avisando, porque é o seguinte, não dá para mandar. A criança não pode ir com celular, com relógio, smartwatch, essas coisas eletrônicas para a escola. Não pode. Para ir, você tem que pedir autorização da escola. Então, quando ele entrou nessa escola, eu disse que ele tinha um relógio, que de vez em quando é um relógio, né? Um smartwatch. Não é um smartwatch, é um relógio com um telefone, que de vez em quando ele ia precisar ir para a escola com ele. Então, o que acontece é, quando ele precisa ir, eu tenho que só avisar a escola. E ele é proibido de usar durante a aula. Ele só pode receber chamada e ligar, né? Usar o telefone só se for extremamente necessário. Então, a escola do Ed é uma escola primária, então uma escola que vai do kindergarten, né? Do jardim da infância, ou seja, criança 4, 5 anos até a sexta série. Ou seja, criança com o quê? 11, 12 anos no máximo. Então, não pode, né? Talvez uma escola maior seja outras regras, mas nessa regra dessa escola aqui, não pode. São crianças muito pequenas para ficar levando celular para a escola, não pode.
Cheguei na cidade e a situação é essa. Nossa, chuva. Cheguei em casa, olha a situação da minha meia. Olha, que droga, fui com essa bota hoje. Gente, o que, que é isso? É sujeira? O que, que é isso aqui? Meu Deus, estragou a meia, hein? Oi, Simba. Cheguei em casa. As minhas unhas prontas para o Natal. Tará! Eu marquei, eu faço lá com as meninas do Vietnã, né? São muito boazinhas, mas tem uma que faz, assim, a melhor. É a que eu gosto de fazer com ela. As outras, assim, eu gosto, eu faço e tudo, mas não é a mesma coisa. Quando ela passa a maquininha, pra começar, aquela maquininha pra tirar a unha velha, o esmalte velho, tem umas que bota muito, muito quente, bota muito forte, machuca a cutícula, ela faz perfeito. Eu digo, eu quero bem curta, ela bota bem curta. As outras não, tem que ficar, bota mais curta, um pouquinho mais curta, um pouquinho do lado, um pouquinho do outro, fica desigual e ela faz perfeita. Eu gosto muito, ó, 60 francos, não é barato, mas dura assim, pelo menos 3 semanas, então é o preço a se pagar e é uma das mais baratas, tá? E lá tem o cartão do Condecarta, né, o cartão Fidelidade, que depois de 5 vezes... Ou é 4, acho que é 5 vezes. Aí a quinta é com 15% de desconto. Então sai por 51 francos. Então vale a pena. Mas assim, é bom ir com hora marcada e tudo, porque elas estão sempre muito cheias. Bom, então é o seguinte. Hoje é o último dia de aula do Ed, da escola. Então ele vai chegar já já. Eu ia até trazer, pensei em trazer almoço pra casa. Mas aí eu pensei, eu ainda tenho aquele nhoque. Aquele nhoque vence hoje, amanhã, na verdade, é 24. Então, ainda tenho carne moída. Acho que eu só tenho um pacote, um ou dois. Ainda tenho um pacote. Nossa, a gente já comeu pra caramba. Eu fiz um pra mim aqui também, quando eu trabalhei. Acho que foi na segunda. Então, vou fazer isso aqui. Isso aqui vai ser o almoço de hoje. E aí, eu ainda tenho uns presentes pra embalar. E aí, eu vou estar com o Ed o tempo inteiro. Então, acho que eu vou... Comprei umas sacolinhas na Flying Tiger, e vou fazer também. Até para as crianças também, filha da minha amiga, filhos da minha amiga que vão passar aqui com a gente. Aí eu comprei, acho que eu vou botar já tudo e deixar na árvore. Pronto! Tadá! Tá aqui os presentes. Tem para você também, Simba. Aqui, ó. Esse aqui é para você. Tá aqui escrito, ó. Cadê? Feliz Natal para Simba, de Ed e Liana, viu? Você também tem presente, tá bom? É, viu? E ainda passar o aspirador, mas acho que eu só vou passar amanhã. Aqui tá cheio de pelo do Simba. Né, Simba? Aí aqui, ó, botei mais presente. Os presentes, botei as etiquetas, tá tudo aqui. Ai, pronto. Então agora... Acabou, já embalei os presentes e tudo, a questão presente está safo, tá pronto. Agora ainda tô, ó, com as caixas da bota ali, tem que passar um aspirador, tirar a roupa que tá estendida e dobrar. Eu lavei ontem exatamente para dar tempo de secar, para, né, não passar o Natal com a roupa estendida dentro de casa. Mas aí, pronto, já resolvi isso tudo, é coisa que eu vou fazer ainda hoje. Mas aí o Ed vai vir para casa agora, não tem aula hoje de tarde. Vou fazer um almoço e depois a gente vai no supermercado. Vou comprar as coisas do Natal amanhã, da nossa ceia. E eu não sei ainda, eu queria fazer uma torta, mas a minha amiga já vai trazer um bolo e talvez outra sobremesa, é coisa demais, porque a gente não é tanta gente, né? A gente é o quê? 5 pessoas, 2 adultos, 3 crianças.
Então não precisa de muita coisa, mas mesmo assim, e assim, não vai ser peru, vai ser, vou fazer uma raclette, que é fácil, rápido, prático, todo mundo gosta. Então vou comprar queijo, pão e tal, isso tudo tem que comprar, né, fresquinho, então vou deixar para comprar hoje, amanhã vai ser muito aperreio. Então vou comprar logo tudo hoje de tarde, depois do almoço. Esqueci de filmar que o celular tava carregando, né? Tem gente que reclama que eu não filmo a nossa comida. Tá aqui, ó. A gente tá comendo nhoque, tá bom, Edmilson? E aí, terminando o calendário do advento do Yankee Candle, da Yankee Candle, das velas. Vamos ver o que tem hoje. Não sei nem se eu abri ontem. Hoje é dia Eu acho que não. 23. Não abri não ontem. Cadê o 22? Abri, tá aqui aberto. 22. Só 23 e o 4 estão abertos. É, o 24 tá fechado. Cadê o 23? Ah, tá aqui. É um pequenininho também. Vou abrir agora. Olha o que eu fiz. Oh, meu Deus. Não dava pra não rasgar. Já tá muito leve. Ele, ó, não sai. E agora? Aqui, essa foi a de hoje. Bem cheirosa. Então só falta a de amanhã, 24. E eu no calendário do advento da Lindt. Vamos ver o que que tem hoje. Eu não sei se eu abri ontem, não lembro. Não, tá aqui 22, ainda tá fechado. 21 tá aberto. Então falta Como também tá 22, aberto? 23. Pronto, eu vou abrir o 22 e o 23. E o 24 tá aqui. Eu vou abrir o 22. Ele tá leve, ó. Não dá nem pra empurrar que ele sai andando. Peraí. Esse aqui é de caramelo. E o de hoje, 23. Cadê? 23. Chega. Ai, também com a mão só fica difícil. E aí? Esse aqui não é o chocolate escuro. O chocolate escuro eu não gosto muito, não. Aí o Ed viu bem aqui, eu esqueci, ó. Tem o 10 e o 17 que a gente não abriu. Que coisa, né? Pra abrir mesmo, ó. E jogar fora a embalagem com isso aqui aí, né? Que eu esqueci. Esse é qual? Hazelnut com nozes. E o Esse 17. aí do Dragon Ball, que é um do lado do outro, que é um do lado dois, do lado três e quatro, até 24, aí dá pra saber o que Esse é a mais gente fácil, esqueceu. é. Esse é mais Esse é fácil de ver. tão legal que a gente esqueceu. Pronto, tá aqui, 17. Esse aqui. Ah, mesma coisa, hein? Também, resonante. Pronto, não quero nenhum agora desse. Não, basta assim. Precisa não do saco, botei. Eu boto as coisas aqui. Olha, batata, é isso? Tá com 22% de desconto. A gente precisa de batata pra raclette. Tá, pode pegar essa daí. Não, meu amor, do lado. Esquerdo, esse aí. É. Hã? Só um, só um. Então, esse é quantas gramas? Vem atrás, quem dizendo aí? 790, 24,50. Ah, não, é por quilo, então é 19, é 20 francos um desse. Naquela vez eu, você e sua amiga, a gente comeu um desse aqui todinho. Futebol. Agora a gente é mais gente. Me dê aí. Será que isso aqui basta pra É. A gente, gente é hein? cinco pessoas. Pois é, mas as crianças não sei se vão comer. Será que basta ou será bom comprar mais? Mais, não. Você acha que basta? Eu podia levar mais um baratinho, né? Caso alguém quisesse mais, aí tinha esse aqui de garantir. Esse é quanto? 7,95. 500 gramas. Não, acho que vai ser demais. Você acha que vai ser demais? Ó, esse aqui é o mesmo, é o queijo natural também. Sem condimento, tá com 21% de desconto. É 15,70, dois negócios. Pronto, é, a gente leva esse. Ó, se fosse fazer fondue também, ó, fondue. Tem queijo também aqui pra preparar. Essa época aqui é a ceia de Natal aqui, do pessoal aqui. Agora, pra escolher o pão, tem que ser um pão normal, vai, Sprout.
Esses sopa assim não. Esses assim não. Tem que ser pão assim, tipo pão francês. É, acho que é mais pra cá. Pronto, é um desse daqui, ó. É o que é pronto esse daqui. Pode ser um desse. Hã? Não, era para broto, é o pão dos Alpes. Pode ser esse. 400 gramas, 3,30. Esse aqui também ainda tá bem crocante. Saindo do supermercado, o Ed me ajudou muito, né, Ed? Vamos aproveitar para passar na farmácia. Pra comprar mais da Falgan, né? Porque nossa, gastamos muito da Falgan esses dias. Que é tipo paracetamol. Então pronto, nossa ceia de Natal, aperitivo, tá tudo aqui. Uma chuva, menino. Desde que a gente saiu. Piorou, né? Chuva lasca. Fosse pelo menos neve pra gente passar o Natal com neve, né, Ed? Chuva é porque não tá frio o suficiente mais pra nevar. Aqui tá dando 11 graus, acho que 11 graus não deve estar, não. Talvez aqui dentro deve estar uns 7 graus. O que pra nevar não dá, né? Mas é, tem que tá pelo menos zero. É, ou menos. Agora a nossa ceia de Natal, nossa raclette. Ed me ajudou que só, não foi, Ed? Pra gente ir mais rápido. Queria andar com cima, mas nessa chuva não vou, não. Mas não vou mesmo. Eu vou assim, tiver chuviscando. Fui hoje de manhã, tava chuviscando. Eu fui depois, viu, Ed? Hoje, quando depois você foi pra escola, aí melhorou a chuva, aí eu fui com cima. Fica só trazendo os brinquedos. Uau!